In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Venite, adoremus, adoremus Domini. O Senhor em espírito e verdade, Deus é Pai, Deus é amor para toda a humanidade. Venite, adoremos, adoremos Domino. Caros peregrinos da língua portuguesa aqui presente e todos vós que nos acompanhais através da internet, sede bem-vindos a este lugar onde Nossa Senhora nos mostra o imenso amor de Deus pela humanidade. Com Maria, Mãe das Dores, meditemos os mistérios dolorosos e acompanhemos os passos de Jesus na sua entrega ao Pai. Na paixão de Cristo, encontramos o sentido da nossa vida. O Senhor esteja convosco. São diversos grupos que se fizeram apresentar no acolhimento do santuário. Temos um grupo vindo do Brasil, dois grupos da Costa do Marfim, três grupos de Espanha, um grupo de França, um grupo da Hungria, um grupo da Irlanda, dois grupos da Itália, um grupo de Malta, quatro grupos da Polónia, um grupo da França e um grupo do Porto Rico. Cumprimentamos os peregrinos em alguma das suas línguas. Dear English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, il Signore sia con voi. Queridos peregrinos da língua espanhola, il Signore sia con vosotros. Chers pèlerins de langue française, le Seigneur soit avec vous. Pans vami. Cumprimentamos também, de forma especial, o presidente desta nossa celebração, Dom Ataliano, Bispo de Cienza, em Guadalajara, de Espanha. Iniciamos a nossa oração acendendo as nossas velas a partir da luz do Círio Pascal, que simboliza Jesus como a luz que atrai a si todos os povos da terra. Esta luz encarnou na história a fim de iluminar os caminhos dos homens como uma proposta de salvação, libertação e de paz. Deixemo-nos iluminar pela luz que é Cristo e cantemos. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira, cantai ao Senhor e bendizai o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia. Foi o
o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade. No seu templo o poder e o esplendor, a luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Deus omnipotens luminis fons et origo, te supplices deprecetiemur, ut hoc cereo sanctificare tua benedicione dignaris, et corribus infunde fidelium perpetui luminis claritatem, ut ad lumen glorie tue feliciter valeam pervenire. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia. Ao meditarmos os mistérios dolorosos, com Maria, Mãe das Dores, entramos em comunhão com Cristo, sofredor, e apresentemos-lhe os padecimentos de todos os homens, para que encontrem consolação e alívio com a intercessão da Mãe do Céu. Nesta oração, vamos rezar juntos, em comunhão com o Santo Padre e com toda a Igreja, para que terminem as guerras e a violência, pedindo a paz para o mundo inteiro, de modo especial para o leste da Europa, na Ucrânia, para o Médio Oriente, em Israel. E no primeiro mistério doloroso, contemplamos a agonia de Jesus. Do Evangelho segundo São Mateus. Entretanto, Jesus com os seus discípulos chegou a um lugar chamado Getsemane e disse-lhes: sentai-vos aqui enquanto eu vou além orar. E levando consigo Pedro e os dois filhos de Zebedeu, começou a entristecer-se e a angustiar-se. Disse-lhes então: a minha alma está numa tristeza de morte. Ficai aqui e vigiai comigo. E adiantando-se um pouco mais, caiu com a face por terra, orando e dizendo: meu Pai, se é possível, afaste-se de mim este cálice. No entanto, não seja como eu quero, mas como tu queres. Irmãos e irmãs peregrinos, à semelhança de Jesus, também hoje grande parte da humanidade vive sentimentos de tristeza e de angústia devido às guerras que estão a acontecer em diversos países do mundo. Todos nós somos chamados a sermos instrumentos de Deus no cuidado para com os que sofrem. Ao contemplarmos Jesus caído por terra, que se entrega sem limites à vontade do Pai, lembremos-nos de todos os que sofrem os horrores da guerra. Peçamos a Jesus, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, sermos sensíveis às dores destes nossos irmãos, ajudando em tudo o que tiver ao nosso alcance. Rezemos este mistério com os nossos irmãos de língua portuguesa. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Se alegra em Deus, meu Salvador. Magnificat, magnificat. Segundo o mistério doloroso, contemplamos a flagelação de Jesus. Entonces Pilato tomó a Jesús y lo mandó a azotar.
y los soldados trenzaron una corona de espinas, se la pusieron en la cabeza y le echaron por encima un manto color púrpura y acercándose a él le decía, «Salve, rey de los judíos», y le daban bofetadas. Hoje, homens, mulheres, jovens e crianças vivem o trauma da guerra e padecem de diversos sofrimentos. São flagelados na sua carne e na sua história com as marcas da violência. Ao contemplarmos o corpo flagelado de Jesus, peçamos ao Pai do Céu, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, por todos os que sofrem no corpo ou na alma, o flagelo a que lhes são impostos. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da língua espanhola. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Deus te salve, Maria, llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres
y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Terceiro mistério, contemplamos a coroação de espinhos. Allora i soldati del governatore condussero Gesù nel pretorio e gli radunarono attorno tutta la truppa. Lo spogliarono, gli fecero indossare un mantello scarlatto, intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero una canna nella mano destra. Poi, inginocchiandosi davanti a lui, deridevano: Salve, re dei Giudei! Gesù sta junto dos que sofrem e de todos os que estão nas periferias. Deste modo, Gesù antecipa-se ao coração do irmão que sofre na carne, na sua carne, a injustiça. O homem, Jesus flagelado, coroado de espinhos, escarnecido, revela-nos a crueldade e a dureza do coração humano que se deixou de compadecer. Peçamos neste mistério, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, para que os corações dos grandes deste mundo se deixem tocar pela beleza do perdão e da misericórdia. Rezamos este mistério com os nossos irmãos de língua italiana e maltês. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il suo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, piena de graça, o Senhor é com te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù.
Isli malik Maria, bil grazia mimlia, il mulei miek, imbirka inti fost in nisa, u imbirek il frott tal-ġuftijek, Gesù. Isli malik Maria, bil grazia mimlia, il mulei miek, imbirka inti fost in nisa, u imbirek il frott tal-ġuftijek, Gesù. Isli malik Maria, bil grazia mimlia, il mulei miek, imbirka inti fost in nisa, u imbirek il frott tal-ġuftijek, Gesù. Isli malik Maria, bil grazia mimlia, il mulei miek, imbirka inti fost in nisa, u imbirek il frott tal-ġuftijek, Gesù. Isli malik Maria, bil grazia mimlia, il mulei miek, imbirka inti fost in nisa, u imbirek il frott tal-ġuftijek, Gesù. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. O Todo-Poderoso fez em mim maravilha. Santo é o seu nome, Magnificat, Magnificat. Quarto mistério, contemplamos Jesus que carrega a cruz no caminho do Calvário. Then Pilate handed him over to them to be crucified. So they took Jesus, and carrying the cross himself, he went out to what is called the place of the skull, in Hebrew, Golgotha. Jesus, o verdadeiro rei, não reina por meio da violência, mas através do amor com que sofre por cada um de nós e conosco. Ele carrega a cruz, a nossa cruz, o peso de sermos homens, o peso do mundo. É assim que Jesus nos precede e mostra como encontrar o caminho para a vida verdadeira. Neste mistério, apeçamos a Deus por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, por todos os irmãos incapazes de se defenderem e se veem obrigados a carregar grandes cruzes, que cada um de nós seja um sirineu para o irmão que sofre. Rezemos este mistério com os nossos irmãos da língua inglesa e polaca. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Amém.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Quinto mistério, contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Lorsqu'ils arrivèrent au lieu dit le crâne, là, ils crucifièrent Jésus avec les deux malfaiteurs, l'un à droite et l'autre à gauche. Jésus disait: Père, pardonne-leur, ils ne savent pas ce qu'ils font. C'était déjà environ la sixième heure, c'est-à-dire midi. L'obscurité se fit sur toute la terre jusqu'à la neuvième heure, car le soleil s'était caché. Le rideau du temple se déchira par le milieu. Alors Jésus poussa un grand cri.
Père, en tes mains je remets mon esprit. Et après avoir dit cela, il expira. Jesus viveu a experiência de se sentir incompreendido. Sentiu o medo do sofrimento e conheceu a fragilidade da paixão. Dirigindo o seu olhar para o futuro, abandonou-se nas mãos de Deus e na força do Espírito. Este é o último gesto de abandono e entrega de Jesus: dar a vida por aqueles que se amam, para que os outros tenham vida. Neste último mistério, peçamos a Deus, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, para que cada um seja capaz de se abrir à ação do Espírito Santo, para que também nas nossas vidas haja esta marca, a marca da entrega a Deus e aos irmãos, como vemos espelhada na vida de Jesus. Rezamos este mistério com os nossos irmãos da língua francesa e húngara. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Üdvözlégy, Mária, marasztal vagy teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse a Jézus. Üdvözlégy, Mária, marasztal vagy teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse a Jézus. Üdvözlégy, Mária, marasztal vagy teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse a Jézus. Üdvözlégy, Mária, marasztal vagy teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse a Jézus.
üdvözlégy, Mária, marasztal vagy teljes, az Úr van te veled, áldott vagy te az asszonyok között, és áldott a te méhednek gyümölcse a Jézus. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria, concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Magnificat, magnificat. Irmãos e irmãs, peregrinos, vinde, caminhemos à luz do Senhor, em procissão, que agora iniciamos, seguimos lado a lado com irmãs e irmãs que partilham connosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixemo-nos guiar pela cruz luminosa de Cristo e levamos connosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us all in the light of the Lord. In procession we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the imagine of the Mother of God, help and protection of the people of God. Irmãos e irmãs, venide, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão, seguimos juntos a irmãos e irmãs que compartem com nós outros a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Nos deixamos guiar pela cruz de Cristo e levamos com nós outros a imagem da Madre de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Cantemos. Ave,
tredicimaggio apparve Maria a tre pastorelli in cova di Ria. Ave, determinação.
Irmãos e irmãs peregrinos, rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Priamos por la conversión de peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Aclamemos a Virgem Santa Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for the peace in the world. Priamos por la paz nel mundo. Oremos por la paz e nel mundo. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tu, mulieribus, et benedictus frutus ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei.
ora para nós, pecadores, nunca é hora nostra. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preiamos pelo Papa Francisco. Oremos por el Papa Francisco. Ave Maria, gracia plena, Dominus tecum. Benedicta tui in mulieribus,
et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Em atitude de peregrinos, continuemos a caminhar e a orar, pedindo a intercessão da Virgem Santa Maria, que aqui apareceu revestida de luz, da mesma luz que brota do sepulcro aberto do seu Filho Jesus. Peçamos à Mãe de Misericórdia para que possamos viver esta luz, que ela venha iluminar as escuridões que possam existir no nosso coração, para que cada um de nós possa ser luz para os irmãos. Peçamos com confiança e continuemos a cantar e a louvar a Mãe de Jesus e Nossa Mãe. Cantemos quem canta a vida lumina.
Cantemos, cantemos a Virgem Maria. Ave. O Senhor Bispo vai fazer agora a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. The Bishop will bless now the religious objects. Il Biscopo bendirà gli objeti religiosi. Il Signor Bispo agora vai bendizir os objetos religiosos. Benedictus est Domine, omnis benedictionis fons et origo, qui de fidelium tuorum corroborata pietate letaris, is famulis tuis quae sumus benignos adesto, et presta ut ipsi, ec fidei atque pietatis signa gestantes, in fili tui imaginem studeant transformari, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Ao terminarmos esta nossa oração comunitária, voltemos o nosso olhar para a imagem de Nossa Senhora de Fátima e, com o nosso coração em Deus, saudemo-la como nossa mãe e rainha, cantando o Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii ebe, ad te suspiramus, gementes et flentes, ad lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra in los tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesu post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sic Domini, sic nomen Domine benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sancti. Amen.
Irmãos e irmãs, podemos apagar as nossas velas. Agradecendo a todos os que conosco aqui na Capelinha das Aparições rezaram, mas também todos os que nos acompanharam através da internet. Vamos pedir aos que estão aqui presentes que, quando forem sair aqui da capelinha, para manterem um clima de silêncio, não só aqui, mas em todo o recinto de oração, porque de facto é um espaço para orar, é um espaço de silêncio. Desejamos boa noite a todos, bendigamos o Senhor. Let us be silent in this place of prayer. Good night to all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Amo silenzio in questo luogo di orazioni. Buonanotte a tutti. Bendigiamo al Signore. Dobranos. Minha mãe estarei na santa glória um dia, junto à Virgem Maria, no céu triunfarei, no céu, no céu, com minha mãe estarei, no céu. Por fim descansará.